Apresentando o Renault Duster, ano 2016, modelo 2017, na cor preta. Para-choque dianteiro do lado direito, pontos com risco. Para-lamas dianteiro do lado direito, pontos com risco. Porta traseira do lado direito, pontos com risco. Para-lamas traseiro do lado direito, pontos com risco. Para-choque traseiro do lado direito, pontos com risco. Para-lamas traseiro do lado esquerdo, pontos com risco. Para-lamas dianteiro do lado esquerdo, pontos com risco.